depois na CPI, o Marcos Valério confirmou que se reuniu com o ex-ministro Zé Dirceu no Palácio do Planalto. Na ocasião, acompanhado por José Augusto Dumont, do Banco Rural, e afirmou que Dumont foi informar a Dirceu que iria explorar minas de nióbio no Amazonas. Por outro lado, de acordo com a contabilidade do PT, no dia 10 de 9 de 2004, o partido recebeu 4 milhões e meio de doações provenientes de 5 empresas do setor de mineração. Foi a exploração do nióbio o motivo dessa doação? Como eu falei, o Canadá consegue reverter em benefício para a população uma quantidade, uma gama de serviços que a gente não consegue ver no Brasil. Nós aqui não temos IPI, nós aqui não temos imposto sobre operações financeiras, o IOF, o nosso ICMS de apenas 5%, nós não temos uma série de impostos que existem, que pesam nos ombros dos brasileiros. Porque o Canadá, com as riquezas naturais, e o nióbio é uma delas, ele consegue fazer uma divisão, consegue utilizar essas riquezas em benefício da população de uma maneira geral. Eu quero seguir a linha aqui do saudoso Enéas Carneiro. Não, obviamente, com o conhecimento que ele tinha sobre o assunto. Uma pessoa ímpar que, infelizmente, o Brasil perdeu muito cedo. É a questão do nióbio. Eu peço que preste atenção só para o final do que vou falar aqui. Nós sabemos que o nióbio gera cobiça internacional. Ele é voltado para a indústria de alta tecnologia e é utilizado em uma série de produtos, como aços especiais, que são resistentes à corrosão, resistentes a altas temperaturas, atualmente em chassis de automóveis também, na Alemanha, turbina de aviões, gasoduto, como a China acabou de fazer, um de 9 mil quilômetros, na indústria aeroespacial, bélica, nuclear, lentes óticas, lâmpadas de alta intensidade e até mesmo em bijuterias, como existe no Japão. Além de uma série de outras utilizações que nós não sabemos, que estão em fase de pesquisa lá fora, aqui dentro não. Em 2015, governo Dilma Rousseff, a China investiu R$1,5 bilhão de reais para adquirir áreas com potencial de nióbio em Goiás. Com toda certeza, a região de Catalão. É para a China que o secretário executivo do PPI, Moreira Franco, viaja sábado próximo, em roadshow, apresentando o projeto Crescer. Ou seja, começou com o PT e o PMDB agora vai vender jazidas de nióbio nosso para a China. Isso é um crime de lesa pátria. Nós não podemos deixar a China entrar aqui, comprar áreas para explorar nióbio, como se estivesse tirando minério de ferro.